Desculpe se eu tenho a minha réplica em mãos. Demônio! Não é o capeta, Isida! Coloca em cima pra mim, por favor. É o Celsus do inferno! Meu amor, deixa eu te perguntar uma coisa. Não tinha pente na sua casa? Eu vim homenageando a Arisa. Não pode falar isso, ó, Júri. Desconsidere. Desconsidere isso, não use isso como peso na hora de... A gente Tina Turner, mano. Tá não, gente. Tina Turner ia ficar muito chateada. Então, Mona, nós preparamos aqui pra você uma faixa, que é a nossa primeira trans drag. Mas ela é trans, é de trans, de transgressora. Gente, ela irrita todo mundo lá atrás, a bicha aqui nervosa, querendo fazer as coisas e ela gritando, ai, fica muito Sky aqui dentro.
E eu querendo me vestir, não podia, porque ela ficava me irritando. Eu tava quase vendendo a minha faixa e dando pra Monique Reis. Falei, Monique, vem, me salva, me protege. Então, Mona, eu acho que pode bagunçar o seu cabelo. Tirinha de estraça e reclamando porque agarrou. Tá bom. E qual é a emoção? Gente, obrigada, gente. Eu ia pedir pra alguém poder denunciar a Sky, que eu acho que isso... ela roubou a Imperatriz Abordinense todinha e trouxe uma ala inteira pra turma. Se Rosa Magalhães estiver vendo essa live, Rosa, corre atrás, hein, ó. Aquela mona que fica na dispersão lá da Sambódromo pedindo fantasia pro bichaco, isso é feio. E parece comercial do Dolly Guaraná, todo mundo, a família Dolinho, né, mona? Tá linda, mona, tá linda. E fala do meu cabelo que tá assim, gente. Vou nem falar do teu que tá verde, mona. E ó, promoção do Big Bob, hein? Arrasou! Obrigada, gente, é um prazer ser a primeira crush. Eu sou a drag steam. Tô feliz, cremosa. Eu sou a drag steam da Turma OK, gente. A primeira a trans de Lígia Rangel, gente. Só não quis vir verde porque, né? Minha saúde não tá permitindo, né? Mais coisa. Mas tá linda, mona. Verde é esperança. Vocês de garfanhoto tá maravilhoso. Beijo, gente! Gata, mas a gente resolve. Eu era loira, tomei um banho de piscina. Esverdeou.